pessoal, o programa Divas está no ar e no programa de hoje nós vamos debater um assunto que deu muito o que falar nas redes sociais. A gente vai falar da maternidade, aquele sonho de adolescência, em confronto com a maternidade real. Quais são as dificuldades e quais são as ilusões que normalmente as mulheres têm antes da maternidade. Para isso, a gente trouxe duas convidadas muito especiais. Ileni Santana, grávida de 4 meses, que está enfrentando aí todo esse burburinho, né, do que é a maternidade, do que esperar. E também, para conversar com a gente, Viviane Otis, que é psicóloga e vai falar um pouquinho sobre essas expectativas que as mulheres costumam fazer sobre a maternidade. Antes da gente começar o nosso papo, a gente vai conhecer as novidades da Espaço Decor. Mas já já, se você conhece desse assunto, presta atenção no Divas. Um bom jogo de estofados traz beleza e conforto para o seu lar, não é verdade? Aqui na Espaço Decor você encontra isso e muito mais. A loja oferece sofás-cama, poltronas, modulados e o melhor. Tudo isso num preço bem acessível para você e toda a sua família. Vamos dar uma conferida? Conheça Espaço Decor e deixe sua casa como sempre sonhou. Aqui você encontra móveis de primeira linha, qualidade e variedade de sofás e poltronas dos mais diversos tamanhos, cores e estampas. Além disso, você pode encontrar também produtos sob medida para valorizar cada ambiente da sua casa. Não esquecendo que a Espaço Decor oferece variadas formas de pagamento. Você pode pagar no cartão em até 10 vezes sem juros, à vista com um desconto muito especial ou no cheque em até 6 vezes. Não dá para perder, né? E para você que quer conferir o melhor dos estofados, venha conhecer a loja. Fica na Avenida Conselheiro Júlio Zarpe, número 525, em Olaria. Telefone 2522-7210. Espaço Decor, móveis que decoram a sua casa. É isso aí, vá até Espaço Decor e se apaixone. Se você é como a Lili, que está aqui com a gente grávida, lá você tem todas as opções para cadeira de amamentação. Eu sempre falo aqui, cadeira de amamentação é muito importante para aquelas que estão esperando o neném, é a hora de relaxar. Lili, tem muita coisa para se falar a respeito dessa expectativa que as mulheres fazem. Não sei se você está sabendo que rolou um desafio da maternidade em que as mães postavam fotos de momentos felizes ao lado do seu filho. E uma das mães, que estava no inicinho ali da maternidade, postou dizendo, não, eu quero fazer um desafio real, falar das dificuldades. E daí teve tiveram muitas opiniões a favor, muitas opiniões contra, e aí ficou um bafafá. Uhum. Como você, que está esperando o neném, leu isso tudo, o que que aconteceu dentro da sua cabeça? Quais são as suas expectativas? Na verdade, eu até entendi um pouco do que ela estava falando, porque eu tenho amigas, irmãs que já tiveram neném e já passaram por essa experiência. Só acho que ela falou de uma maneira muito forte, né? Na hora de dizer que não gostava de ser mãe. Mas eu concordo com ela em muitos pontos, assim, e coisas que eu tenho medo, que eu sei que eu vou passar e que eu vou ficar lá pensando nisso também. Meu Deus, olha onde eu me enfiei. Mas também tem um lado maravilhoso que é de ter um neném. É verdade. Né? Mas então, assim, como você tem essa proximidade com outras mães, você não tem aquela ilusão de que tudo são flores. Não. E é o que dá mais medo na hora que você descobre que vai ser mãe. Como que vai ser tudo isso, né? Viviane, é normal que as pessoas descubram a gravidez e tenham aí esse sentimento de um pouquinho de medo? Claro que é normal, né? Inclusive, quando você tocou em adolescentes, né? Principalmente mães que têm uma gravidez na adolescência, elas já estão passando por um processo de transição por conta da adolescência, não é? Então, quer dizer, esse medo, ele se acentua, ele fica muito maior, não é? Toda mulher que tem a ideia, o ideal, né, de engravidar é um desejo, né? Ela curte esse desejo desde o princípio, não é? Mas na medida que aquilo acontece realmente, que a barriga vai crescendo, que vão havendo as transformações no corpo, esse medo e essa ansiedade vão aumentando, não é? E esse medo pode ser também uma expectativa de que a gente tem que fazer tudo de maneira perfeita? Porque a gente fica naquela, é instintivo, né? A gente vai saber criar, vai saber fazer, e aí fica, meu Deus, eu vou saber mesmo? Um dos medos é exatamente esse, né? Será que eu vou dar conta? O que é ser mãe? Porque até então, né, é um mistério, não é? E aí,
em todo o processo, quando chega a gestação e logo a mulher tem o filho e passa por uma série de problemas mesmo, né? É, na amamentação, que é super dolorosa. Muito difícil. Não é? O próprio parto em si, seja com cesárea ou normal, não é? E as noites que a criança chora e que a mãe tem que ir lá para, né? Então, quer dizer, acaba tendo os dois lados da moeda. Tem o lado bom, excelente, que é o de ser mãe, e tem um lado ruim também, que é esse que é só vivenciando é que a mulher vai saber do que se trata, né? É, e essa menina que deu essa entrevista, ela teve a infelicidade de falar isso numa rede social, né? Onde todos são julgadores e exatamente, donos da verdade. Exatamente. Né? Talvez se ela tivesse, né? Porque a gente não sabe se ela teve também uma depressão pós-parto. É, ela diz no relato dela não que é? Não. Que é simplesmente uma insatisfação em relação àquela felicidade extrema em que as mães tentam postar diante das dificuldades do início da maternidade. E que uma angústia ali presente fez com que ela colocasse daquela forma, né? É isso aí. Olha, a gente vai ter muito tempo para continuar o nosso papo. É um papo realmente que deixa todo mundo cheio de coisas na cabeça, cheio de argumentos, mas a gente continua tratando sobre isso. Elas vão ficar aqui com a gente. Logo mais, depois do intervalo comercial. Conheça a Espaço Decor e deixe a sua casa como você sempre sonhou. Na Espaço Decor, você encontra móveis de primeira linha, qualidade e variedade em sofás e muito mais. Produtos sob medida para valorizar cada ambiente da sua casa. São mais de 500 metros quadrados de opções para você. Pronta entrega e montagem rápida em toda a região. Espaço Decor. Móveis que decoram a sua casa. Presente em Nova Friburgo desde 1993, o Frilab possui equipe treinada e equipamentos de última geração, além de ser o único laboratório da região com certificação de qualidade de uma sociedade médica e certificação ISO 9001, agora com moderna ampliação de sua sede para maior conforto dos seus clientes. Faça seus exames no Frilab, a qualidade bem analisada todos os dias. Todo mundo sabe como acabar com o mosquito Aedes aegypti. Essa responsabilidade é toda sua, na sua casa, na sua rua, no seu bairro. Para acabar com o mosquito Aedes aegypti, a gente precisa de você. Visite todos os seus vizinhos e ajude a conferir vasos, garrafas, caixas d'água e demais locais que acumulam água e permitem a proliferação do mosquito que transmite dengue, chikungunya e zika vírus. A responsabilidade de acabar com esse mosquito é toda sua. Convoque seus vizinhos e mãos à obra. Comece hoje! Nós já estamos de volta e o tema hoje é maternidade. A Lili, que está aqui com a gente, grávida de 4 meses. Lili, você acha que mudou um pouco o perfil das amigas, das mães, daquelas que são as conselheiras? Antigamente a gente sabia que para uma mãe tentar convencer a filha de ter neném, falava, ah, mas é maravilhoso, ter filho é muito bom. E realmente, gente, é tudo isso. Na minha opinião, é a tarefa mais gostosa do mundo. Mas você acha que hoje as amigas que têm filhos vão conversar de uma maneira diferente, dizendo, olha, é maravilhoso, mas no primeiro mês acontece isso, tem esse problema. Você acha que esse perfil já mudou um pouco? Mudou muito. Uma semana antes de eu saber que estava grávida, eu fui visitar uma amiga minha que estava lá, tadinha, ela estava chorando, Lili, eu não posso ir no banheiro, não tenho tempo de comer, eu não quero ter filho. Eu falava com ela, eu não quero ter filho. Aí depois de uma semana eu vou e descubro que estou grávida, né? Um tapa na cara. E ela sempre falou para mim, Lili, ser mãe, você não pode se enganar, porque é muito bom, é ótimo quando seu filho dá aquele sorrisinho para você, mas você passa por tanta coisa, tanta dificuldade, porque não é nada daquilo que me falaram a vida toda, que era maravilhoso, que não sei o quê. Tem a parte ruim também, apesar dela amar ser mãe, né? Ela sempre quis as ser mãe. As adversidades existem, né? Para todas, em todas as etapas da vida, e na maternidade não podia ser diferente. Mas então a expectativa em relação à maternidade acaba mudando um pouco quando a gente sabe o que a gente vai enfrentar, mesmo que não tenha como ter uma cartilha, né? Uhum. Na verdade, quando trata-se da primeira gravidez, do primeiro filho, a ansiedade, o medo é muito maior.
No segundo, já começa, você já tá mais acostumada. Mas a gente esquece também, né? É, dependendo do tempo, né, que você leva pra... Nas minhas últimas noites sem dormir, eu falei, meu Deus, mas eu não lembrava que eu ficava tão cansada assim. Porque eu acho que a parte ruim a gente apaga um pouco, né? É, com certeza. Mas como diz aquele ditado popular, né? Ser mãe é padecer no paraíso, exatamente nesse sentido também, né? Que tem os dois lados da moeda, né? Mas isso é ser mãe, né? E a gente tem que tomar cuidado com essas expectativas, exatamente porque você tratou no primeiro bloco, para a gente não desenvolver uma depressão pós-parto. Uhum. Isso é fundamental, né? E o que eu acho muito bacana é que estão me colocando tanto terror que na hora que nascer, eu tenho certeza que vai ser melhor do que me falaram, entendeu? Vai ser mais fácil, vai né? Vai ser muito mais fácil, porque o medo que coloca... Você nunca mais vai dormir da mesma forma, você não sei o quê. Dorme sim, gente. Minha bichinha tem 7 meses, ela dorme 11 horas da noite, acorda 9 da manhã. Isso aí vai muito de criança para criança. Não é exatamente assim, não. A gente continua o nosso papo, mas antes vamos saber como cuidar da gente, porque as mães também precisam disso, viu? Vamos conhecer mais um tratamento da Bela Noiva. Oi, Lívia. O programa de hoje vai tratar sobre os banhos temáticos. Todos sabem que a Bela Noiva é uma casa dedicada às noivas, mas também voltada para os clientes que desejam receber os serviços e cuidados de um spa urbano. Aqui na Bela Noiva, os banhos temáticos estão incluídos dentro dos serviços do Dia da Noiva e do Spa Day. Os banhos relaxantes são muito procurados porque permitem que o cliente se sinta renovado e diminua o nível de estresse. Durante o banho terapêutico, o som deve ser de uma música tranquila e leve. O ambiente deve ter pouca iluminação. Os aromas são essenciais nestes banhos. Há vários tipos de banhos para diversos casos, como banho calmante, estimulante, oxidante. Existem ainda os banhos de chocolate, vinho, morango, entre outros. No banho de hoje, será usada a essência de lavanda com a finalidade de diminuir o estresse, combater a insônia, além de ser cicatrizante e regenerador celular. E finalizando o programa de hoje, espero que vocês aí de casa tenham gostado. E deixo aqui o seguinte recado, de que a Bela Noiva agora possui também os serviços de um cabeleireiro e uma manicure profissional, além de vários cursos relacionados à área da beleza e estética. Mas estes serão os assuntos dos nossos próximos encontros. E para você ficar por dentro de tudo que rola na Bela Noiva, dá uma olhadinha no nosso Facebook, Bela Noiva Beleza Estética, e no nosso site, www.belanoivanf.com.br. E para agendar seu horário, basta entrar em contato com o telefone 2521-1261. Bela Noiva Beleza Estética, a melhor versão de você! Tire um tempinho, vá visitar a Bela Noiva. É um spa urbano maravilhoso. Voltando ao nosso papo, Viviane, é normal que toda mãe, logo depois de dar à luz, tenha uma melancolia, né? O hormônio tá muito à flor da pele. A gente tem aquele amor à primeira vista. A gente já ama na barriga, mas quando olha, o amor é ainda maior. Mas tem sempre ali um pouquinho de vontade de chorar. Isso é normal. Como diferenciar da depressão pós-parto? É um estado de angústia, né? Porque em psicanálise a gente fala muito de angústia, né? Essa angústia ela é anterior ao parto, né? Porque na hora mesmo ali do que vai acontecer, você fica super angustiada, ansiosa, né? Não sabe o que pode vir, né? E logo após, quando você vê, olha, essa criança saiu de mim. É minha. Olha, o que, que é isso que eu vou fazer agora? Como que eu vou fazer para dar conta disso aí? É normal. Mas, assim, depressão pós-parto, não são todas as mulheres que apresentam. Isso depende muito de pessoa para pessoa. É até mais raro, né? Se a gente for pegar uma estatística, é até bem, bem difícil. Mas como a família avalia, principalmente o marido, para ser aquele companheiro, perceber que as coisas não estão indo bem? Como a gente tem esse feeling para procurar uma ajuda? Assim, aquela mãe que começa a se afastar um pouco da criança, não quer ver... Fala, tira de perto de mim, fica muito assim, não quer cuidar, entendeu? Isso pode ser um alerta. É, já é um sinal.
E apesar de não termos aí tantos casos de depressão pós-parto, uma coisa que existe, super legítima, muitas mães passam por isso e sofrem muito quando passam por isso. E aí a família tem que apoiar bastante, estar do lado, ajudar no que for preciso, porque a depressão tem que ser tratada e depois de tudo resolvido, vida normal, um amor imenso. Então a gente tem que prestar atenção, depressão pós-parto tem que ser tratada. Sabe essa coisa? Ah, é frescura dela, ah, porque ela não dormiu. Gente, vamos avaliar isso certinho. A mãe precisa de mais ajuda e muito menos julgamento. A gente vai para um pequeno intervalo, mas já já tem mais papo para você. Há 50 anos, a Predial Primos aposta no mercado imobiliário para que nossos filhos possam brincar com segurança e tranquilidade. No lar, doce lar. Predial Primos, administração de imóveis, condomínios e bens. Para baixar o aplicativo da TV Zoom, entre na Google Play se o seu dispositivo for Android ou na App Store se você estiver usando o iOS. No campo de busca, digite TV Zoom e ache o nosso ícone. Clique no botão para baixar e aguarde a instalação. Pronto! O seu aplicativo TV Zoom já está pronto para você usar. Abra o aplicativo e veja o ícone ao vivo. Clicando nele, você assiste a nossa programação em tempo real, em qualquer lugar, 24 horas por dia. No ícone Vídeos, você assiste matérias do Zoom TV Jornal e programas exibidos durante a semana. Em Notícias, você confere informações sobre o mundo, Brasil e Nova Friburgo. E no botão Envie, você pode nos enviar fotos e vídeos diretamente do seu celular ou tablet. Baixe agora e descubra muito mais opções no seu aplicativo TV Zoom. Nós já estamos de volta e a Lavínia Sonhos sempre prepara coisas lindas para mostrar pra gente. Roberta, mostra aí o que você separou dessa vez. Oi, Lívia, tudo bem? Gente, o verão já tá indo embora, daqui a pouco tá chegando o outono e a Lavínia Sonhos já está recebendo a coleção nova. E eu separei hoje pijamas infantis que estão muito lindos. Chegaram pijamas assim, sempre divertidos, sempre alegres, brilham no escuro e estimulando a criança infeliz para a cama. Separei aqui uma peça muito legal, que é um pijaminha de chefe. Então assim, a criança na hora de dormir tem um aventalzinho, então você pode brincar com um lanchinho na hora de dormir, com certeza vai ser uma farra. E tem muitas mães que nessa época gostam daquele pijaminha de manga curta com calça comprida. Vão encontrar aqui também. Gente, eu resolvi deixar por último uma novidade que com certeza as mães vão amar. Esses pijamas aqui são lindos, maravilhosos, brilham no escuro, mas o diferencial deles, gente, é porque a malha deles é com repelente. Olha que legal! Na hora de dormir, além de ser uma hora divertida, seu filho tá dormindo bonito, com pijama que brilha no escuro, ele vai estar protegido contra o mosquito da dengue. Isso você só encontra aqui na Lavínia Sonhos. Lavínia Sonhos, todas as noites, todos os dias. Agora o friozinho também já está chegando, você já pode se preparar indo até a Lavínia Sonhos. E a gente retorna para o nosso bate-papo. Lili, eu quero saber assim, como está sua cabecinha? Você já falou que tem muita gente te botando medo, tudo isso. Mas no dia, olha, o neném nasce hoje. Qual é a sua expectativa? Como vai ficar seu coração além dessa ansiedade toda? O que você já tem preparado? O que você está fazendo? Na verdade, só o pré-natal mesmo, né? De preparado. Porque nem roupinha, essas coisas, nada. Tá esperando saber o sexo, né? Aham, muita coisa eu tô ganhando, né? Mas eu prefiro saber o sexo antes. E você tem uma estrutura familiar, assim, pra te ajudar quando o neném nascer? Tenho, graças a Deus. E não só da minha parte, mas da parte do Thiago também, né? Todo isso mundo tá muito adorando. Aham. Eu acho que isso dá uma leveza a esses dias tão difíceis, né? Porque você consegue transferir um pouquinho as obrigações de casa e ficar com aquelas obrigações que tem que ser suas, não é, Viviane? Isso aí, com certeza. Viviane é mãe de três, né, Viviane? Uhum. Então fala como psicóloga e com muita propriedade isso como aí. Mãe também, né? Com certeza. Ter o apoio. O apoio tanto
das pessoas ao redor, seja o companheiro ou não, porque tem mulheres que não têm esse apoio, mas o da família, no geral, impede até que, como eu já havia dito, que a mulher faça uma depressão pós-parto, né? Esse apoio é fundamental. Então, ter alguém para fazer uma comidinha, levar um suco, a gente lembra também as visitas, né? Pessoal, vamos chegar nos horários apropriados, leva um lanchinho, ajuda a mãe, né? Porque é tudo muito complicado. Porque quando a mulher, por exemplo, eu sempre critiquei isso, a gente tem os cartazes, muita gente vai reclamar do que eu vou dizer, mas a gente tem os cartazes do Ministério da Saúde incentivando a amamentação, aqueles cartazes lindos daquelas artistas segurando seus filhos. Ok, a amamentação é muito importante, ninguém está aqui para tirar. Mas como você disse, é muito difícil. Então a gente tem que passar de verdade o que vai acontecer naquele período, né, Viviane? E eu sugiro a amamentação que as mulheres procurem uma fono. Que elas têm todo o preparo, não é? Para poder te ensinar como você vai colocar o bebê no como seio. Fazer a pega, não é? Como fazer a pegada. Não é? Elas têm toda a propriedade para isso. E você estuda muito, Lili? Você procura na internet? Leio tudo. A internet é uma boa ferramenta para isso, né? Para não se decepcionar com as expectativas. Muito boa. Muita coisa assim. Claro que, né? Eu vou fazer muita coisa que a minha mãe faria, no caso, né? Porque ela vai me passar tudo. Mas tem muita coisa que eu já leio e falo, mãe, não pode fazer isso, mãe. É lá que não pode. Não pode, mãe. As coisas mudaram muito, né? Eu brinco que no meu primeiro filho, eu fui seguir um conselho da minha mãe, depois liguei pro meu obstetra e ele disse pra mim, não escuta nada que a sua mãe tenha a dizer, porque tudo já mudou. Já totalmente caiu por terra isso, né? E a gente tem que estudar, né? Pra não pegar de surpresa. É verdade. E inclusive, voltando à amamentação, se ela for feita de forma correta, você não sofre com as dores. E você vai conseguir amamentar o seu filho tranquilamente, sem nenhum problema. Você vai ter prazer nisso, né? A gente já tá fazendo quase uma terapia aqui com você. Que ótimo, né? Você reparou, né? Eu li um dia desse um post de uma artista que tava perdendo um pedaço do peito, não sei o quê. Meu Deus do céu! Mas tudo passa. É a dificuldade, as adversidades, mas o amor é bem maior. Agora eu queria tocar no assunto, Viviane, que a gente ainda não tinha tempo pra trocar. Daquelas mulheres que escolhem conscientemente que não querem ter filhos. A sociedade tende a julgar muito essas mulheres, né? E é uma escolha super legítima. Elas têm direito de optar por não ser mães também. Claro, toda escolha, ela é um desejo. Se você não tem desejo, para que, que você vai fazer uma coisa que você não deseja? Né? Se você não deseja, você não vai nem fazer bem feito. Né? E aquela história da gravidez indesejada é o que gera muitos problemas, né? De, às vezes, uma mãe jogar uma criança na lata do lixo, por exemplo. Ela não queria. Aconteceu ali, ela não soube lidar com aquilo. É uma das hipóteses. E essas hipóteses todas podem ser transitórias. Hoje, a mulher, como a Lili comentou, eu não queria ter filho e depois me apaixonei pela possibilidade da maternidade. Claro. Como podem ser definitivas, né? Não querer mesmo. Esse o amor, ele se cria, ele não nasce, ele não é inato. Né? Você vai aprender a amar o teu filho, né? Ou não, depende, né? É como eu citei antes, né? Mulheres que não desejam jamais... em hipótese nenhuma, e aquilo acontece e esse amor não acontece, elas podem cometer algum tipo de ato insano. O mundo de hoje também, né? A gente pensa muito nisso. Como que eu vou criar um filho no mundo de hoje? Assusta tá tudo um pouco, né? Tão difícil, tudo tão diferente. É verdade. Mas o importante é não permitir que a sociedade te critique. Se você decidiu por não ser mãe, mantenha a sua posição e não deixe com que as pessoas fiquem te julgando, porque isso é uma escolha da mãe. Eu sempre brinco que por mais que o pai tenha toda a força de vontade para ajudar, filha da mãe, ali fica com a gente sempre, né? É no nosso peito, amamentando, é no nosso colo, é a vida toda chamando mamãe. Meninas, obrigada pela presença. Lili, que você tenha muita saúde, tenha um dia iluminado para o seu neném chegar. Viviane, obrigada por trazer tantos conhecimentos seus para a gente. Obrigada, meninas. Agora a gente vai conhecer com a Cris o procedimento estético que a Beauty Free vai apresentar pra gente. E aí, Lívia? Eu tô aqui com a Cris, da Beauty Free. E hoje a gente vai falar de um tratamento estético muito procurado, tanto pelas mulheres quanto pelos homens. É a limpeza de pele. Cris, conta pra gente um pouquinho sobre esse tratamento. Qual é o procedimento dele? Oi, Marcela. Bom, a limpeza de pele começa com uma higienização. Né, da pele, logo depois vem uma esfoliação,
tá? Que pode ser com o esfoliante ou com o peeling de diamante. Em seguida, a gente passa um emoliente com vapor de ozônio, que vai abrir os poros, né? Para poder fazer a extração manual. Em seguida, a alta frequência para fechar os poros, uma máscara calmante, o tônico e, por fim, o protetor solar, que nunca pode faltar, né? É realmente um tratamento bem completo, né? E de quanto em quanto tempo é necessário marcar uma limpeza? Isso tudo vai ser visto na avaliação, né? Tem cliente que precisa fazer mensalmente, outros têm num período maior ou num período menor, isso vai depender realmente de cada um. Muito bacana, Cris. E para quem quer vir aqui, conhecer ou marcar, agendar, como faz? É o seguinte, é só vir aqui na Beauty Free, fica no edifício Dom Pasquale, cobertura 1. É entre o Banco do Brasil e o Bradesco, é muito fácil, né? Bem no centro mesmo de Friburgo. Ou ligar para 2523-4514 para agendar essa avaliação. E pode checar também no nosso site da beautyfree.com.br, www.beautyfree.com.br. Tem inclusive o nosso agendamento online, também pode ser feito por lá. Obrigada, Cris. É isso aí, gente. Venha marcar logo sua limpeza de pele, não perca tempo. Lívia, com você. Obrigada, Cris. Gente, o programa de hoje foi um programa super interessante, num assunto que eu particularmente adoro. E posso dizer a vocês, passei por todas essas dificuldades do inicinho da maternidade, realmente não é fácil. Como a Juliana disse num debate que ela criou no Facebook, muitas vezes a gente perde aquele horário de comer, a gente não consegue dormir, mas tudo isso passa, porque são as transições, a gente acostuma com a criança e o amor só cresce. E como eu disse antes da gente finalizar nosso bate-papo, se você decide não ser mãe, vá com isso até o final e não permita que a sociedade te julgue. Cada mulher é dona do seu corpo e escolhe fazer com ele o que bem entender. Esse programa foi só uma homenagem a todas as mães, aquelas gestando, que estão aí cheias de dúvidas na cabeça, cheias de expectativa, mas a certeza absoluta que todas têm é que o amor é enorme. Espero que você tenha gostado. Um beijo, até o próximo programa.